Keep your heads back. Hold on tight more to these handlebars power. The whole time. Make sure everything's okay, guys. Yeah, thumbs up. Yeah, good, right? Hi. Hi, meu Deus. All right, guys, here we go. Guys, thank you. Cheer for me. Yeah, thank you. Hi, hi. Hi. Talita. Ai, caralho. Foi massa. Ai, a gente conseguiu. Ui. Ai. Olha a altura daquele negócio ali, ó, do chapéu mexicano. Ui. Ai, meu Deus, eu tô tremendo. Olha. Ai. Caralho, eu consegui. Menina, esse rodou mais. Rodou. Cara, olha o meu peso. Rodou muito. Porra. Ai, eu acho que ele fez de propósito. Será? Oh, my. God. Caralho! Did you guys hear me from up there? Did you guys hear me? My God, I scream like so mad. Jesus fucking Christ. You have to go, baby. So find somebody to go with you. Feet up. Nossa, eu tô tremendo real. Gente, é babado. Perfect. É babado.